começamos com sirenes. Ou é a polícia, ou é tudo para ir para o meio da pista de dança. Tipo, onde é que casamentos é que tu vais? Não, mas quem falou em casamentos? Eu digo discotecas, pá. São João Natália. Aí faz o Sim, há o da Police. A discoteca da Police. Então toca Não, eu estou a inventar. Olá, pessoal. Bem-vindos a mais um Glitch TV. Hoje já estamos só. Se é festa da salsicha. O que é isto? É a salsicha a dançar. Estou a chamar a salsicha uma pista. Mas olá, sejam bem-vindos ao episódio 13. É? Da segunda temporada. É o número da sorte. É o número da sorte, diz o Duarte. Duarte, estás bom? Estou bem, obrigado. E tu, João? Eu acho que também estou bem. Acho que sim. Mas olha, vamos começar... Obrigado, não sei porquê. Não sei, mas hoje, agora vamos começar com uma notícia de última hora. Aliás, notícias. Sempre contente com a salsicha. Ora, nem mais. O David é que sabe. Vamos começar então com uma notícia de última hora, aliás, com várias notícias de última hora. A Vanessa não está hoje aqui connosco, não apenas para fazer a piada da salsicha, mas porque é a nossa enviada especial no temos evento. Disso já. Já temos disto, já exatamente. Temos disso. Nos prémios PlayStation Talents, a Vanessa está lá, em direto. Não, espera, em direto não, porque nós não estamos a falar com ela agora. Não, está em direto, está aqui no Facebook. Está a fazer um belo trabalho e então já temos alguns vencedores do PlayStation Talents. Exatamente. Dos miúdos. E então vamos começar, se calhar, este foi o primeiro que nós recebemos. Sim, isto aqui, se calhar até dá para fazer isto. Bomba. Uau. Então vamos... Olha, afinal... Afinal não, porque... Ah, não, porque agora o Facebook faz esta treta. E agora vai abrir outra vez grande, queijo. O quê? Carrega lá outra vez. Acho que sim, acho que o Facebook agora faz isto. Mas eu não quero. O David Ferreira gosta disto. Muito bem. Ah, mas dá. Dá, então pronto. Então vá, vamos começar. Enquanto não sabemos o vencedor... O verdadeiro vencedor, coitado. O PlayStation Talents tem várias categorias e nós já temos os vencedores de alguma delas. Isso é tipo os Oscars. Sim. Os Oscars portugueses, portanto são os Arnaldos. Os Arnaldos é são o... São os Arnaldos. Ah, ok, muito bem. Os Arnaldos do Gira Jogos. Exatamente. Então, eu acho muito, muito, muito previsível o Capture ganhou o prémio imprensa nos PlayStation Talents. Nós participámos na votação, não vamos dizer qual é que foi. O Duarte está desejoso de dizer qual é que foi, mas não foi neste. E foi difícil, chegámos a um consenso. Por acaso foi. E consenso é uma palavra muito... Mas nós chegámos... É um eufemismo. Ok, mas nós chegámos à conclusão, rapidamente, que quem iria ser o vencedor era o Capture. Por, eu acho que, razões óbvias, e os nossos colegas da área não nos desiludiram. Não. Escolheram o óbvio. Não, exatamente. Sim. Vamos ver se isto funciona. Às vezes o óbvio é óbvio porque óbvio é. Não é? Mas não, se nós gostaria... Sim, gostei muito. Nós temos enviados especiais, temos poetas, temos tudo. Mas agora ainda temos trocadilhos, que é do género. Nós não seríamos o Glitch Effects se escolhêssemos o óbvio. Exatamente. A Vanessa vai gostar desta. Se vir indeferido. Se vir indeferido é muito mal para ela. Pois. Mas pronto, próxima categoria. Isto é assim, isto uma, hoje sempre é... a mexer. Ok, Ink Knight vence prémio de melhor arte também. Também não. É uma das categorias que estão no PlayStation Talents. O Ink Knight parece ser um jogo promissor. No entanto, eu quero ver mais porque o trailer não mostra praticamente descobridão. Mas eles foram muito simpáticos e falaram connosco. Mas tu estavas com aquela mania de que os trailers eram compostos e que nada daquilo que parecia jogabilidade era realmente jogabilidade. Em alguns deles, sim. Pronto, que é um truque normal de se fazer, não é? Sim, sim, sim. Nem é preciso ser os prémios Arnaldo para... para fazer este tipo de coisas. Exatamente. Sim. Nós temos essa experiência com a E3, não é? Tipo, sim. Division. Sim, sim, sim. Qual é que era o outro? Havia um que era muito... Aliens Colonial Marines. Ah, yeah. Em que o jogo é completamente diferente na demo que foi apresentado. Estás a brincar? Bolo. Mas agora, uma pergunta. Tu sabes se estes trailers depois vão ficar disponíveis? Eu espero que sim. O do Ink Knight já está. Nós partilhámos na nossa página há uns meses. Nós falámos até com um dos rapazes que está a desenvolver o jogo. Foram muito simpáticos, porque nós demos o conceito que o jogo tem uma mecânica muito interessante, que é, como é um guerreiro de tinta, ele utiliza a tinta como arma e como energia. Ora, isto não está no trailer. E acho que era a coisa que devia estar, era a coisa mais importante que devia estar no trailer. Para exatamente exemplificar o que é o ponto forte do jogo. Estou a imaginar o Canelo a falar com o rapaz e a explicar, a pôr assim os óculos para cima. Olha, não tens. Pá, é que eu tirei guião, estás a ver? Exato. E a história que tu estás a tentar contar está incompleta. Está incompleta, pá. Eu não percebo o trailer, eu vejo o trailer, não percebo. Isto tem que ter o pelo menos. Escreve-me uma sinopse. Sim. Escreve-me uma sinopse, pá. Isso aqui, estás queimado com isso. Bom, Fire é bastante giro.
Este foi um dos jogos que eu disse que parecia só como concept era, trailer. Era do Cascol, sim. Este também era muito fixe. Melhor jogo infantil. Melhor jogo infantil. Faz sentido. Apesar de eu achar que é daqueles tipo Little Big Planet, ou seja, que realmente a conseguirem fazê-lo. Sim, ao fim, na produção. Esperemos que sim. Eu acho que... Por exemplo, eu jogaria. Eu também. Também me vejo a jogar. Pá, eu chorei com o Tearaway. Eu fiquei emocionado com o Tearaway, portanto. Obviamente vou jogar o Faio. O Kyo ganhou o prémio de melhor jogo de competição online. Eu acho que penso que era um dos poucos jogos que estava muito focado no lembra-me de Maximum, aquilo não era Black Metal, era Metal... Não sei quem, Twisted, não. Metal. Twisted Metal. Exatamente. Ah, sim, sim, mas com uma pitada de Borderlands por causa da vibe deserto. Pós-apocalíptico. Sim. Tipo Mad Max. Achei interessante. Sim, eu acho que é daqueles jogos que é fácil de pôr as pessoas a jogar. Se mantiver uma comunidade estável, vá, nos mínimos, nem que seja, acho que é fixe. Achas que tem para ser assim o próximo Striker's Edge? Nós não sabemos quem ganhou o PlayStation Talent, mas achas que... O Striker's Edge eu acho que é um bom jogo. Nós temos a análise no site, vão ver. Temos que ver o que é que eu acho. Aliás, faz agora um ano que o jogo saiu. Exatamente. E eu acho que um dos maiores feitos que eles conseguiram foi exatamente acabar o jogo e ter o jogo a ser lançado. Porque isso, a brincar, é muito giro e é muito bom ter este tipo de promoção e de visibilidade, mas fazer o jogo e conseguir levar um projeto até ao fim e tê-lo equilibrado é muito, muito difícil. Sim, não sim. É, e não é para eles conseguirem ganhar estes acólitos, é assim que se chama, não é? Acólitos, né? Pois, não sei como é que é. Não sei se é acólitos, não deve ser. Não estão ali os meninos tipo, ai meu Deus, sim. Eu sou o acólito do ano. Exato. Não, mas pronto, mas este tipo de honras. Ok, vá. Sim, honras, sim. Parece-me bem. Não, apesar de terem, mesmo o próprio prémio, trazer alguns benefícios e algumas facilidades. Sim, algumas facilidades, sem dúvida. Não é por isso que o jogo está no papo. E é muito difícil chegar à meta final. Pois, até porque foi o único jogo até agora, em 3 ou 4 edições, que está, aliás, a 4ª edição está ali. É o único jogo que está completo, por enquanto. E passamos à frente. Passamos sim, senhor. Keg Wars vence o prémio para jogo mais inovador. Este foi um dos que nós tivemos quase, continuando a não dizer qual é que foi que nós escolhemos, mas este teve mesmo ali, foi uma guerra. Eu insisti bastante nesta até. Pá, eu quando percebi como é que funciona, como o jogo funcionava, eu fiquei muito mais atraído pelo jogo. Porque, assim, dizermos que é apenas o jogo do Galo, mas revamped, acho que não é o suficiente. Não, é uma, tipo, jogos como Hearthstone ou como a chama do Witcher? O Gwent. Mas no modelo 3 em linha, que é o jogo do Galo. Sim. E eu adorei o conceito. Gostava imenso, porque como é um 3 em linha, apesar de não ser... Não estar a ver como é que eles conseguem arrastar um jogo numa forma competitiva, e é um jogo que... Se tu sabes empatar o jogo no papel, então acabou. Toda pois, a gente empata. Pois, por isso é que eu fiz. É o desempate. Isso é que e aí se calhar é que vem os atributos da carta à baila. Porque sim, se calhar podes construir o teu deck, as peças, exatamente. Acho que pode ser muito interessante. Eu acho que de todos é capaz de ser aquele que vai ganhar mais destaque. Não, e ganhar mais exato. E ganhar mais destaque lá fora. Porque acho que é uma ideia interessante e acho que vai ser sempre peculiar do género de o que é o jogo do Galo. Tic-tac-toe, mas como é que isto funciona em videojogos? Tic-tac-toe, viste isto? Enfiei assim só. Sim, E acho que vai ser Bleach Effect International. Epá, hoje estamos a fazer tipo todo um check de coisas boas. Mas vê lá se agora já temos atualização. Se a Vanessa está a fazer o trabalho dela, eu diria eu. Não, aqui estamos na Nintendo. Aqui sou eu a jogar Fire Emblem. Vamos lá ver o que é que isto nos dá aqui para trás. O que é que isto nos dá? Capture! Vence prémio melhor utilização das plataformas PS. Não sei o que isto quer dizer, mas parabéns, Capture. É por causa do VR. Ah, será que é VR ou será também do comando? Será que podes movimentar tipo a fotografia? Pá, espero bem que com o comando e com o VR não seja tudo assim ao mesmo tempo, senão as pessoas não sabem quando é que é. Eu era vómito certo. Vendo lá para baixo, já vai com dois prémios o Capture esperado, diria eu. Agora não queremos.
Vence o jogo mais inovador. Keg Wars. Ok, yeah. Foi o Keg Wars. Bom, e agora vamos temos para o. Então. Enquanto depois é, vamos fazer aqui. Atualizações? No fim. Sim. Está bem, está bem. Está bem? Certíssimo. Então, e conta-me o que é isto, Canelo? Porque hoje o Canelo é a apresentar. Sim, sim. Eu tomei logo as rédeas do programa. Exatamente. Eu tomei logo as rédeas. Mas pronto, isto é uma notícia que nos escapou um bocadinho durante o interregno que nós fizemos de Natal. No entanto, como saiu uma nova notícia sobre o concept art do comando desta nova consola, que eu quase conheci o possível nova consola, porque eu, por um lado, não estou a acreditar muito na longevidade deste projeto. Mas o que é que está a acontecer? Então, a Slightly Mad Studios, responsáveis pelo Project Cars, anunciaram que estão a criar uma consola para rivalizar com a Sony, Microsoft e Nintendo. Ah, são esses, ok. E então chama-se um nome péssimo, que chama-se Madbox. Porque a Steambox funcionou. Não, porque é Slightly Mad. Ah. Madbox. Pois. Estás a ver como é que é? Sim. Então, a consola está programada para sair dentro de 3 anos, é as previsões que eles têm, o que quer dizer que já vai rivalizar com a PlayStation 5 e a próxima Xbox. Por causa... Desculpa. Sim, sim. Já reparaste como este sistema de coisas, de exposição de comando de controle já é tipo, ficou? Ficou, sim. Yeah. Desde a PlayStation. Foi a PlayStation que popularizou isto. Mais ou menos, se tu te lembrares bem, a própria Nintendo original tinha isto assim, desta forma. E a Super Nintendo também não tinha muito diferente. Assim, os... A Nintendo era assim. Exatamente. Só ok, mexes um bocadinho. Tá e... Sim, sim. E que foi basicamente isso que a PlayStation fez. Foi de género. Uou! Estavam a brincar com o Rotation no Paint. Ah, exato, também é muito bom. Mas o que é que isto diz mais? Mas basicamente o que eles vêm dizer é que, obviamente, eles mencionam que a consola tenha suporte para todos os dispositivos VR, que seja o equivalente a um PC high-end quando sair, portanto, yeah. Uma super, super potência a nível de especificações. No entanto, não avançaram nada ainda, portanto, vão ver o que é que vai sair provavelmente na PlayStation 5 e na Xbox 2. Não sei o que é que te chamar agora à próxima. Isto então vai ser um computador, mas numa consola. Ou seja, o formato físico vai ser uma espécie de consola, mas vai ser, na verdade, um computador. Sim, provavelmente. Sim, pelo menos acho que é isso que eles querem. E vai ter jogos específicos? Não avançaram nada ainda. Eu acho que eles anunciaram isto um bocadinho de cedo, até porque lançaram imagens de conceito, mas já estão a dizer que a consola não vai ser assim como eles mostraram. A consola é horrível. Eu achei o design muito feio e o dos comandos também. Parece-me aquele design anos 2000 super... Olha, opa. Epá, a sério, o que é isto? Lembras da Phantom, daquela consola que nunca saiu? Não. Mas pronto, vocês, se alguém se lembrar da Phantom, vejam lá se não é parecido. Aqui lá atrás. Mais um bocadinho. Mais um. Pronto. Mas parece uma consola do Batman. Bat console? Sim, Bat console. Epá, mas então pronto, como eu estava a dizer, eles estão a planear para 3 anos e lançaram-nos então as imagens do protótipo do comando. Ora, o que é que eu achei interessante no comando? Não design. Eu acho que o design é muito forçado e eu não sei se ele não é muito pesado, é muito retangular. Mas é tipo o N-Gage, depois podes escrever mensagens. Pronto, essa é a parte interessante, é que parece que não só tem... Calma, eu não sei, calma. Eu não sei se tem só um touch como o comando da PlayStation 4, o DualShock 4, mas parece que é personalizado. Portanto, é mesmo um ecrãzinho, não é apenas sim, um ecrã touch. Não é um tap, não é um pad, quero dizer. Tu não achas que isto é um bocado ambicioso, o facto de teres... Isto não vai acontecer. Pois, eu também é o que eu acho. Isto não vai acontecer porque, para eles estarem a vender isto, para já isto parece tudo menos ergonómico. É isso que eu estou a achar, é isso que eu estou a achar. Mas pronto, são imagens de conceito. Sim, só pode ser de conceito, porque... Isto é horrível. Para tu venderes isto, quanto é que custa um comando destes? Ui, pois. Ah, se uns 99 euros na boa. Custa o quê? 70 euros, acho eu? 69,99. Sim, ou 59,99. Isto não pode custar isso. Pois não, isto tem que custar 99,99. Tu decidiste agora. Não, é exatamente não, não, isto é previsões do professor Canelo. Exato. Por causa com um bocadinho parecido com o Pector. Com o Pector? Sim. Não sou nada. Por causa do cabelo? Não, óculos e... Isso é preconceito. Ok, podes. Pronto. Olha que eu vou às redes sociais. Mas pronto, tá o que é que eles dizem mais sobre isto? Não avançam muito mais. Eles estão a criar o hype que eles acham que é necessário. Eles estão, obviamente, a vender isto como a melhor consola de sempre. A minha pergunta era... Como nós estamos sempre atentos às próximas consolas e afins, é tu achas que existe espaço para mais uma consola quando estamos a entrar em gerações em onde as consolas parece que estão a, ou o conceito de consola parece que está a desaparecer
e a passar mais para serviços de stream e afins. Achas que há espaço para esta console? Não. E foi o que disse o Glitch TV. Não acho mesmo. Epá, eu, por isso é que eu estou a achar isto muito ambicioso. Acho sabes? Que se for um computador dedicado para a sala, acho que é uma hipótese. Mas lá está, se é um computador dedicado para a sala, isso é uma consola. Isso é Steambox que falhou redondamente. Exatamente, por isso mesmo. E eu acho que foi por causa disso. Bem, em boa parte por causa disso, não é? Tirando também os preços ridículos para os specs que eles estavam a dar. Mas aqui o Jeremy Barnes não tem palavras. eu presumo que seja porque o comando é tão feio, portanto concorda connosco. O quem? O Adventer McKee diz, pá, quer dizer, eu gosto que eles estejam a tentar fazer uma nova versão do comando da Xbox, mas precisam de assinar ali a forma. As minhas, já estou a ter queimbras só de olhar por isto. Mas mostra lá o comando outra vez. É que eu gosto-me a lembrar do que é que este comando me parece. Parece uma mistura entre o primeiro comando da Xbox original, que era enorme, e o comando da Dreamcast. Ya. Estás a perceber? Yeah. Por ser comprido ao mesmo que tempo. Também que também tinha um ecrã. Que também tinha um ecrã. Yeah. Será essa a evolução? Será que a malta tem muitas saudades do Dreamcast, então decidiu fazer um híbrido? Epá, isto é impossível. Isto piscar e dizer... E tu carregares lá... Ah, não. Ok, yeah, é para o comando. Ah, é para o botão. É um botão. Sinaliza onde é que tens que usar. Epá, eu acho que isto é utópico. Eu acho isto muito utópico. Mas pronto, eu concordo contigo. Eu acho que não há espaço. Especialmente quando tu notas empresas como a Microsoft a quererem ir além das consolas. E então vem esta consola... Quer ser um PC, mas que não é um PC, mas é uma consola, mas não é bem uma consola, porque é um PC dentro de uma consola. Repara, mesmo a Epic Games Store está a ter dificuldades em... É sério? Em assentar, porque a Epic Games Store neste momento é a loja da Epic e dos indies. Pois. Portanto, enquanto não tiverem aquele grande lançamento e exclusivo que não vai para o Steam... Eles tinham anunciado lá, se temos alguns comentários, mas epá, estou a ver o David a dizer que são bué feias as consolas e os comandos. Isto é só trabalho para o portfólio de um designer, tipo, e lembra os conceitos da PlayStation 5 ou da Xbox 2. Por acaso eu estava a lembrar-me da PlayStation dos coisas da PlayStation 3. Lembras-te que eram-se uns comandos com cornos? Sim, eu lembro-me disso. Não sei, era para poderes apoiar assim na virilha e ficar aqui. Era o quê? Era o boomerang. Havia um que era um boomerang, que era literalmente um boomerang. Também. Mas, David, não sei, olha, se te lembrares da Phantom, comenta. Mas eu ia... O que é que ia dizer, entretanto... Acho que ias só dizer que isto era uma porcaria. É, eu acho que sim, acho que foi por aí. Eu agora realmente tive uma branca enorme ao dizer que íamos ver os comentários. Não devia ter ido para ver os comentários. Não, mas pronto, eu acho onde tu estavas a ir, acho que eu era a dizer que muito duvidosamente existe espaço para mais uma consola. Eu acho que sim. Eu acho que sim. É aquela história do... a competição, a concorrência é sempre o motor para a evolução, especialmente no que toca a exclusivos. E nós vemos, por exemplo, isso de geração a geração. A era da PS2 foi a era da PS2, e portanto, ao passar para a PS3, a Sony já ia muito descansada e levou na cabeça, e depois teve de trabalhar, e ainda bem. Sim. E aconteceu agora a mesma coisa com o Xbox. Sim. E portanto, o que nós vemos aqui é que se não houver realmente concorrência, verdade, o mercado estagna. Sem dúvida. Mas eu não sei até que ponto é que... Mesmo só olhando do ponto de vista do consumidor, acho que mais uma consola seria um erro. Porque mesmo que houvesse... A contar com exclusivos, depois são jogos que nós vamos estar a perder porque não vamos estar a comprar uma outra consola. Eu tenho uma consola e o computador pifou. Sim, sim, sim. sim, sim. E estou a ponderar se compro um computador ou não. Pois. Tu, entretanto, tens o quê? A Switch e a PlayStation. O meu computador não dá para jogar, não. Pronto. O David é uma exceção, que tem tudo e mais alguma coisa. O David é um sacana. Quer dizer que o David é um sacana. Sim. PlayStation e tem Xbox. Não há dinheiro para isto tudo. Mas não lá há está. Tempo sequer para isto tudo. E lá está. Era o que ia dizer. Mas uma pessoa como o David, que por acaso teve a sorte de ter as consolas todas, vai comprar uma Madbox? Não sei, pergunta, fica a pergunta no ar. Fica a pergunta no ar, mas há bocado ia-te a dizer, eu acho que já há um exclusivo qualquer para a Epic Game Store. O David já pode confirmar, não sei se é o Far Cry New Dawn. Há sim um jogo qualquer que eu acho que ele já... Ah, já temos o grande vencedor! Pronto, ainda bem que acabamos agora a notícia. Vamos lá agora! Ai, primeira hora, ninguém se sabe mexer no...
E é com que até ninguém sabe mexer no Facebook. Pá, que chatice, meu. Bolas, pá. Parece um velho. É o que eu? Olha, eu tinha feito confusão há bocado e ganhou mesmo. É pá, olha lá, tanto confete, não sei quem vai limpar, pá, aquilo. Porcaria. Já carreguei naquilo outra vez. Ah, não, voltou atrás. E é o que eu? Cá está em primeira mão, acho que somos, devemos ser os primeiros a dizer. É o tal do, dos carros, não é? É o dos carros. Ganhou então o melhor jogo de competição online e melhor jogo PlayStation Talents, mas devemos ter outras categorias entretanto. Achas que é coincidência? Não, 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 não. Não temos mais nada. Foi Achas que é coincidência ou o melhor jogador de plataformas online ou que raio ser o melhor jogo do. Podem ter visto por uma questão de longevidade, de poder chegar a mais pessoas. Mas e depois estás a viver num mundo pós Fortnite, em que toda a gente parece que joga online. Yeah. Acho muito bem. Portanto, olha, muitos parabéns ao Kyo e à Red Cat Pig Studios. Deixa-me ver as minhas notas, que é claramente uma telemóvel. Red Pig ou Red Cat Pig? Red Cat Pig Studios, cá está. Muito bem. Muitos parabéns, malta. Agora façam um jogo até ao fim. Sim, por favor, acabem o jogo. Não sigam exemplos que nós não vamos nomear. Bom, Canel, queres que eu mostre isto? Sim, estamos a falar de... Com som ou sem som? Isto já vai com som. Não, podes pôr. Tem, se calhar tens de baixar um bocadinho. Senão vai ser, não, vai reventar... Aqui. Digam se estiver muito alto, mas em princípio não está. Ok, mas pronto, a Nintendo anunciou esta semana mais uma ronda de indies a chegarem à Nintendo Switch. Alguns deles são exclusivos temporais e outros... Temporais ou temporários? Temporários, era o que eu queria dizer, obrigado. Okay. Muito bem visto e ouvido e corrigido. Mas... Então, uai, são 16 minutos, meu. Não, não, eu vou tentar falar nisto o mais pressa possível. Não, pá, mete a correr, okay. E nós vamos à nossa vida. Mas eles anunciaram mais uma vaga de jogos. Muitos deles, alguns interessantes, e nós vamos falar, se calhar, um bocadinho. Ou vou identificar, pelo menos, para não estarem a ver os 16 minutos do vídeo. Mas continuar a demonstrar como a Nintendo Switch está a conquistar. Isto é para ti, aposto que é JRPG. Não, é jogo de estratégia RPG, mas estratégia. Japonês? Não é japonês. Chama-se Wargroove. Ora, podemos começar por este. Ah, mas vamos ver todos? Não. Vamos falar de todos, mas vou identificar apenas. Ok. Porque temos mais que fazer. Sim, eu deixo aqui o link nos comentários. Ora, Triad. Está cá o Triad. Não vou comprar. Ah, ok. O David, entretanto, confirma que não vai comprar a Madbox. Mas pronto, então eu só acredito quando aquilo estiver cá fora e ele sair da Witcher 4, não quer mesmo. Witcher 4 é exclusivo Madbox. mas pronto, saiu recentemente a notícia que a maior parte dos jogos indie vende muito mais, se não o triplo ou pelo menos o dobro na Switch do que nas outras consolas, e então eles continuam a demonstrar, exatamente, e continuam a demonstrar o apoio então à comunidade indie, anunciando mais esta vaga de jogos, começando aqui pelo Wargroove, que é um RPG de estratégia por turnos, muito inspirado em Advance Wars, a série clássica de Game Boy Advance, e que também teve um jogo na Nintendo DS. Ora, então, temos diferentes comandantes com poderes especiais, que é o tal Groove, do Wargroove. Isto é estratégia, isto aqui é um Tower Defense. Não, é um jogo de estratégia. Mas depois, aquilo que é o editor, o modo editor. Okay. Podes criar as tuas campanhas ou níveis. Muito interessante nesse aspecto. Hoje, também tens o modo história, tens online e local e modo local até 4 jogadores. Depois temos o editor e personalização para mapas e campanhas e sai no dia 1 na Switch. Eu não sei se ainda vamos analisar este jogo ou não, eu estou a pensar se me apetece jogar um jogo de estratégia ou não, porque depois do ano passado, onde tive de jogar muita coisa que... Não era bem no meu gosto, este ano estou um bocadinho mais comedido. Acho que fazes muito bem. Estou a pensar se devo a pena. E pá, ainda por cima estou a jogar uma coisa muito boa chamada... Quer dizer que estes gajos são os que... Havia um jogo muito parecido para mobile, com zombies em que estavas numa moto e não sei o quê. Não me lembro, eu penso que este jogo também vai sair no mobile e chama-se Double Kick Heroes. É um shoot-em-up de ritmo. Portanto, e nós acho que jogamos como... Sabes quem é que é? Não, isso não tenho aqui. A descobrir a careca. Não, mas vai aparecer aqui, já que estamos a ver. É que era exatamente com este tipo de arte. Era exatamente isto, em termos de jogabilidade. Olha, presumo que seja da Plugin Digital. Ou então da Nuvo Aqui. Não, isso não é um nome estúpido, não pode ser. Talvez. Mas pronto, é o Double Kick Heroes. Nós somos um baterista, então utilizamos o Joy-Con para acertar no ritmo da música. 30 músicas originais e algumas músicas... de outras bandas como os Gojira, uma banda que eu conheço mas que eu não percebo. Okay.
Sim, é metal. Acho que é metal. When ski lifts go wrong. Este eu não percebi. Não percebi. Nem percebi. Este não percebi piada nenhuma. Mas é um puzzle de construção. Mais de 100 níveis. Mod sandbox. E já está disponível. Okay. É meio física e não sei o quê. Sim, faz lembrar o Bridge Constructor. Não sei. Que é, se é dos mesmos. Mas pronto, é isto. Acho que é uma experiência porreira para a Switch. Aliás, acho que funciona perfeitamente na Switch e não noutras consoles. Sim, porque eu descobri no último podcast que isto tem touch. Ah, pois é. No último podcast, que foi o Regabof Total, tu não só deste ideias para colonoscopias, como descobriste que a Switch tem touch. Portanto, foi um podcast muito produtivo para ti. Exatamente. Uau. Ah, e defendeste que a Ariana Grande não devia conhecer Pokémons. Atenção, não foi isto, mas não vamos voltar a essa discussão. Não vamos, porque os comentários estão a ver que cancelava o glitch. Olha, o David está a dizer que se fosse rico mandava-nos uma netbox pelo correio. Oh, é um querido. Eu não pois, sei, mas eu acho que não é um querido, porque eu acho que ele tem isto como tipo castigo. Não, ok, mas eu podia ser do género, enviava a netbox e fazia, olha, se vocês não podem testar, enviem para mim outra vez. Eu fico com ela, eu testo. Este chama-se Forager, este era um jogo ideal. Quer dizer, supostamente ideal para a Teresa, porque relembra um bocadinho algumas mecânicas do Stardew Valley. No entanto, eu assim que vi este trailer, desiludi-me muito com o aspecto visual disto, porque faz lembrar-me um jogo que analisei o ano passado chamado Reverie, que é também muito simples em termos de gráficos, e eu estava à espera de uma coisa completamente diferente. Porquê? Ah, isto para a Teresa, meu! Porquê? Desculpa do combate! Não, em termos de... Mas pronto, mas dá para criares o mundo. Eu vou-te explicar porque é que eu fiquei contente com a ideia, mas depois quando vi o trailer fiquei muito decepcionado porque parece muito, muito básico e já viste. Sério? Achas que isto é básico? Eu acho que sim. Pá, em termos de gráficos, é sério. Ah, sim, mas as sequências de combate pareciam altamente... Pá, mas básico no sentido em que tu já viste aquilo. Tu podes, vais jogar o Hyper Life, vais jogar o Hyper Life Drift. Sim, e podes construir o mundo. Portanto, isto é um jogo open world 2D onde os jogadores podem construir o futuro que acharem melhor. Isto é a descrição que estava no press release da Nintendo. Eu presumo que nós temos a hipótese de criar o nosso mundo à nossa maneira e de o decorar à nossa maneira e de plantar e fazer crescer as coisas tal como quisermos. O que é que vais aqui fazer, então? És tu és o Forager, portanto, tu deves ser o construtor do mundo. És Deus. Não sei. Mas eles falam muito neste jogo. Ainda não tem data de lançamento. Sim, eu quando li Forager, esta... Forager é um gajo que vai buscar coisas à natureza e traz de volta. Então faz sentido. Não estava a implicar que era mesmo Deus. E o Goat Simulator da Goatee. Mas pronto, mas só para dizer que este jogo, depois quando vi o trailer, desinteressei-me completamente. Quando vi esta descrição disse, uau, fixe, construir o próprio futuro e tal. Pá, que porcaria. Nunca jogaste isto? Eu já joguei. Não. O Goat Simulator, eu não preciso apresentar este jogo, o jogo já está disponível na Nintendo Switch. Este jogo é muito estúpido. Next. É divertido durante 5 minutos, depois não. Pá, cansa. Porque é só isto. É só fazer o que quiser. Sim. É o jogo para os trolls. Sim. Agora não sei qual é o que vem a seguir, portanto não sei, vou escolher este. O Unruly Heroes é um jogo de ação 2D também, que já está disponível na Nintendo Switch. Tem PVP online e faz-me lembrar um bocadinho os Brawlers, portanto o. Agora está a mostrar o Inmost, claro. Mas pronto. mas faz-me lembrar um bocadinho os jogos tipo Streets of Rage, mas 2D. E com PVP. Este é o Inmost e é um jogo de plataformas e puzzles. Temos 3 personagens, cada uma com a sua história, mas as histórias cruzam-se e criam e interligam-se. Com essa descrição parecia, lembras-te de uma cena para o PC e para a Mega Drive, o Lost Vikings. Aí eu gostava bem do Lost Vikings, do primeiro pelo menos. Não, exatamente, que tinhas de usar os 3 e tinhas de chegar ao fim com os 3. Com os 3, se eles morressem, tu muito provavelmente já não conseguias. Os gajos deixavam de chegar até ao fim do nível, simplesmente não passavas. Sim, chegavas do género. Eu uma vez acho que havia um nível que era chegavas ao fim e depois precisavas do gajo que saltava para abrir uma cena. Talvez. E era só isso. O exit estava lá, a porta estava fechada. Os outros não saltavam. Não. É uma skill muito específica. Sim, do barbudo ruivo. Sim. Exatamente. Mas pronto, este vai chegar no verão de 2019 e... Mas tem boa pinta. É um dos que chega primeiro à Switch. Portanto, provavelmente vai chegar primeiro. Tem uma pinta de já. Tem um bocadinho, sim. Mas depois de eu ter jogado o Inside, não tenho vontade de jogar estes jogos outra vez. A sério? Pá, não sei, eu gostei tanto do Inside, mas isto pode ser uma coisa pessoal. Ok. Mas, obviamente, se recebemos o jogo, eu tenho todo o gosto em jogar. Onde é que tu viste o trailer? Eu não vejo o trailer. Não. Ele apareceu. Ah, está aqui, pô. Meu povo. Meu povo, vem só dizer meu povo e depois aparece outra vez. Está a ver de Switch e então disse, não, isto não é para mim. Exato. Bom, agora vamos esperar para ver qual é o próximo, não é? Porque eu não correr o risco de estar a apresentar outra vez o mesmo jogo.
Olha, já apresentámos. Podes passar à frente. Não, agora, já agora deixa-me ver como é que isto é. É mais um jogo, esqueci de dizer isto, é mais um jogo inspirado no clássico Journey to the West, porque pelos vistos não há jogos chineses. Não há jogos chineses que não possam. Mas isto tem, tem ótimo aspecto, meu. Tem sim, senhor. Já está disponível na Switch. Sabes o que é que isto parece? Switch, Xbox One e PC. Já faz lembrar muito o Rayman. Também, mas tem ação. Tem um bocadinho brawler. Não, a ação no sentido em que tens combos. Mas isto tens... não é como é desenhado à mão. E é com o mesmo engine, com o mesmo motor. Isso eu não pesquiso. Isso eu não pesquiso. Não era Unreal. Não, acho que era o do Rayman, acho que é mesmo o motor da. Da Ubisoft. Já, versus. Mas olha, tem muita boa pinta. Tem boa pinta, também daqueles que poderemos ir a analisar. Nice! Mas se vier para a PlayStation. Pois. Então vamos esperar mais um bocadinho. Este é que eu tenho muita vontade de jogar, o CrossCode, acho que já está disponível não para PC. Não estou a perceber o que se passa aqui. Pá, acho que não vais perceber muito bem, porque o trailer é assim um bocado confuso, mas eu penso que é um jogo de RPG. Eu penso! Não, eu lembro-me de ver o trailer, mas como eu reconheci o jogo, disse para mim, ah ok, pronto, este não preciso ver o trailer. Ah ok. Mas pronto, como tu podes ver, acho que é um jogo de ação. Sim, há números a sair quando acertam coisas, portanto é um RPG. Exato, e há bosses, e penso que seja um RPG. Mas este, que é o que me interessa mais, obviamente não tem data de lançamento. Chega só em 2019. E é japonês, aposto. Por acaso, eu acho que não. Não, é da Deck 13. Dos gajos do... da Surge. É verdade. Quem diria, não é? Estás desconfiado? Não percebo que é que estás. Não, desconfiado. Não estou desconfiado. Não sei o que é o The Surge. Acho que é um tipo Dark Souls, exatamente, mas no futuro. Exatamente. No futuro, exato. Nós analisámos isso também. Eu achei piada, apesar de não ser um grande jogo, era um bom jogo. A arte disto está-me a fazer lembrar, sabes o que é o Sonic 3D? Sonic 3D? Jogaste? Não será o Sonic and Knuckles, por causa das cores? Não, Sonic 3D. 3D? Eu joguei o Sonic 3D, não me faz lembrar isso. Desculpa. Esquece, continua então. Então sei, tenho que ver qual é o próximo. CrossCode. Este é o meu voto, acho que este é o que me interessa mais. Aliás, acho que só falta um. Falta o Steam World Quest. O Steam World. Para quem não ia ver os 16 minutos disto. É pá, vamos por ver quais os 16 minutos disto. Bom, só do sol revela o tempo que nós demoramos a dar uma notícia. Exatamente. Mas pronto, este é um bocadinho mais longo também porque, pronto, é para ficarem a par de todas as novidades. Será que vão ser processados pela Blizzard porque estarem a começar com um livro aberto e não sei quem? Depois do artigo 13, não sei se eles podem fazer esse tipo de coisa do género. É muito parecido. Mas pronto, o SteamWorld Quest Hand of Gilgamesh é um RPG de cartas, portanto lutamos com cartas, com um mundo desenhado à mão, mundo esse que é steampunk e fantasia, portanto é uma mistura. O que tem a ver com o Gilgamesh? Isto? Não faço a mínima ideia, mas chama-se Hand of Gilgamesh. Vai chegar na primavera à Switch, primeiro à Switch, ou não sei, não mais é exclusivo. Mais um jogo de cartas e caralho? Sim. Mas é, pronto, é um bocadinho... Vês a antiga, vês o RPG tradicional, mas com as cartas, com cartas. Exatamente. Portanto, vais poder criar o teu deck e afins. Eu não joguei, eu só joguei viste o SteamWorld. Viste o dragão a levar tal? Vivi. E eu vou bem. Pelos vistos, os fãs da série SteamWorld estavam à espera deste RPG há muito tempo. Eu só joguei o SteamWorld e achei piada. Uma espécie de Metroidvania, onde estamos constantemente a escavar o mundo para chegarmos aos locais. Estava fazendo essa confusão de ver 2019, ainda não estou. Ainda não entraste lá. Mas pronto, eu ia te perguntar qual é que era o que tinha sido que tu tinhas achado mais pinta. Foi aquele. O Inmost? Unruly Hero. Ah, o Unruly Hero, ok, está bem. Esperemos que venha então para PlayStation 4 para tu poderes jogar. Não, para nós podermos jogar. Isto é uma porcaria. Calma. Mas também achei piada a isto, mas acho que é mais a tua pinta do que o Inmost, sim, compreendo. Consigo compreender. Mas eu muito contente por ver a Switch a continuar a receber muitos jogos. Aliás, 2019 tem tudo para ser um grande ano para a Switch se eles lançarem os exclusivos que têm planeados. Por exemplo, o Metroid Prime, os rumores apontam também para 2019, o Bayonetta 3. Rumores ainda só? Sim, por enquanto. Por enquanto acho que aquilo que eles têm planeado é o Animal Crossing, o novo Pokémon, o Yoshi e o Fire Emblem. Só esses quatro exclusivos já são muito bons. Este tipo de animação está-me a fazer lembrar o... Okay. Heart of Darkness. A sério? Não sei porquê. Para lembrar isto, mas eu não sei porquê. Ok, mas também, nunca joguei, por acaso. Nunca Heart joguei of Darkness? Não, grande jogo. Nunca joguei o Heart of Darkness. Grande jogo. Por acaso, não. Uma vez que temos aqui o Triad a gritar Fighters. Ok, está na hora de despacharmos isto já? Não, está na hora de. Ah, então vamos dar o ossinho ao Triad. Bom, isto é mais uma curiosidade, uma piada, uma laracha.
que vamos dar, porque já foi desmentido. Nós sabemos que foi o Canelo a arranjar as notícias quando 50% das notícias são do Dual Shockers. Sim, sim, exatamente. Pá, eu gosto da forma como é que eles falam praticamente tudo e é rápido para uma pessoa ver e depois é que vai, então... Tem um site giro, pá. E o site é fácil, exatamente, é fácil de ver e de ler. Gosto muito do Twitter. Não sei qual é que é a cena de estarmos a fazer um shout-out enorme para o Dual Shockers, mas... Para quando a collab? Exatamente. Dual Shockers exatamente. X. Está muito próximo, X está muito próximo. Effect, exato. Bom, Bethesda Studios confirmam que Fallout 76 não vai ser free to play. Exatamente, este foi o novo rumor. As pessoas que estão a fazer fila para jogar isto vão ter de pagar. Exatamente, continuam a ter de pagar. Molly is Night Babies. Esta foi, ou parecia que ia ser, a última facada num Fallout 76. Isto aconteceu porque um utilizador conseguiu uma informação através do empregado de uma loja chamada EB Games. Atenção, da Austrália. De limpeza. Não, por acaso, não sei, acho que não é. Porque ele basicamente disse, acho que era mesmo um youtuber, ele deu-lhe a informação de que os jogos de Fallout 76, as cópias estavam a ser recolhidas. E isto levantou logo a questão. Exatamente. Será que está aí free to play ao fim de 3 ou 4 meses? Não, é só mal. E afinal, eu não cheguei a perceber muito bem o que era, mas eles disseram obviamente que estão. Não. Foi apenas uma questão de stock. Nós temos obviamente mais cópias. Venham à EB Games, não se preocupem. O jogo continua aqui. A Bethesda chegou a dizer que não há qualquer tipo de fundamento a esse rumor. Portanto, calem-se, não é isso que está a acontecer. Nós estamos a atualizar o jogo, etc. No entanto, obviamente que a internet passou-se com esta possibilidade. E toda a gente sabe que com cada patch que sai online, as cópias físicas são todas recolhidas claro, exatamente. Dizer essa desculpa que o senhor dá. Não, vocês sabem que nós temos que atualizar o jogo nas consolas. Estes são rewritable. Exato, são regraváveis, exato. Vamos lá com o laserzinho e metemos lá patch número 52, que o jogo é a descarregar. Primeiro esse passamos patch. Assim com um pano só para limpar o que lá está. Claro. E depois com pasta de dentes, para o caso haver algum risco. O bug? Ah, o bug, sim, se calhar passar com pasta de dentes. Obviamente que a internet passou-se. Passou-se porque a malta que quer experimentar a Fallout 76, mas nunca vai dar dinheiro à Bethesda, ficou contente, como eu, por o jogo ficar free to play, mas as vozes. Tu jogavas se fosse free to play? Sim, jogava. Pelo menos uma hora, experimentava. E a Vanessa também. Eu jogava com a Vanessa, sim. De certeza. Vanessa. Eu quero, tirava pelo menos isso do sistema. Agora, dar dinheiro não vou dar. Eu sei qual seria o mantra da Vanessa enquanto estivesse nessa hora a jogar. Então. Está mesmo uma grande merda. Ah, ia ver tudo para dizer mal. Mas tipo, já 60 horas, 70. Epá, isto continua mal. Mas deixa-me só ver mais esta zona. Exato. Pois estamos a esquecer-nos da musiquinha. Mas, obviamente que as reações, a maior parte das reações foram negativas porque as pessoas começaram a pensar... There is no truth to this rumor! Exatamente. Então eles começaram... Obviamente que os utilizadores começaram a dizer, ou os compradores começaram a dizer, basicamente, se... vocês estão a recolher os jogos e se isto vai passar para free to play, eu quero o meu dinheiro de volta, eu quero algum tipo de compensação, porque isto não faz sentido, só foi há 3 meses, o que é que vocês estão a fazer com o vosso jogo? A minha questão e o porquê de eu ter... Por acaso é um grande pesadelo de PR, não? Yep. Portanto, eu acho que isto é inevitável, até certo ponto, o free to play. Achas? Eu acho que sim. A Bethesda, se não fizer isto, o jogo vai morrer dentro de pouco tempo. Atenção, agora... Rubrica. Opinião controversa. Ai meu Deus, o que é que tu vais dizer? Eu acho que a Ariana Grande não vai jogar. Exato. Não. Eu acho que o Casablanca é uma merda. Eu acho que é muito chato. O Casablanca é fixe, mano. Eu sei, por isso é que a controvérsia tu dizes que o Casablanca é uma merda. Eu nem devia estar a dizer isto alto, eu já tenho a polícia do cinema, já vem atrás de mim. Eu acho que é simpático as produtoras / editoras arranjarem uma espécie de compensação para quem compra um jogo que depois vira free to play. Sim. Acho também que isso é um mimo. É um miminho. Sim. Porque na verdade é, tu querias jogar o jogo, compraste. Exato. Compraste, pá, os 70€ que tu deste, ou o que quer que tenhas dado, serviram para todo o tempo que tu pudeste jogar antes de ser free to play. Sim, tu é que fizeste a decisão de comprar. Sim, estou a perceber. No entanto, uma história com aquela cena do comprámos este jogo e em 3 meses já está com desconto. Não foi Tomb Raider que teve isso? Shadow of the Tomb Raider. Sim, nós falámos aqui. Pronto.
Pá, meu. Não, menos de um mês. Tu quiseste comprar isso. Se te esperares de um ano também, provavelmente tens isso a preço da uva mejona. É, eu realmente, portanto, eu acho que nós falámos sobre isso, porque epá, eu acho que os fãs que compram Day One são fãs. São pessoas que querem mesmo jogar aquilo, não interessa o preço. Por exemplo, nós, por acaso, recebemos alguns jogos que eu quero muito jogar, mas se eu tivesse a possibilidade de os comprar, se tiver a possibilidade de os comprar Day One, eu vou comprar Day One, eu não espero mais. Eu não fico à espera do género, ah, vou esperar 3 meses para isto estar a metade do preço. Não, eu quero jogar o jogo já. Espera lá. O que foi? Que eu estou aqui a ver. Os gajos da EB Games Australia, sim, não é? Sim, que foi de onde surgiu o rumor. Certa altura dizem, olá, André. Eu gosto de traduzir os nomes. Exato. Olá, André. Essa informação é categoricamente incorreta. EB Games continuará... Ah, porra. Oh, cunca tanto. Só faz sempre. Ah, mas até fica bem. Bora lá. Fica sim. Bem, bora. Olha, já está ali o Kingdom Hearts à tua espera. Olha, o Sora. Vai continuar a apoiar o Fallout 76. Ambas as versões, ambas as formas de completamente novo, ali Mint Condition, sim. E em segunda mão, wink, wink. E continua a ser um produto ativo nas nossas lojas e website. Os clientes podem agora comprar a edição exclusiva tricentenal 79,95€. Um jogo que vale 15€. Vale 15€? Epá, não sei, boa pergunta. Epá, acho que há pessoas que estão a gostar do jogo. No entanto, eu gostava muito de saber o número de jogadores que o jogo tem atualmente e gostava de saber as vendas. Porque isto, epá, eu acho que isto foi um terror para a Bethesda. Especialmente porque a Bethesda nunca pensou que isto fosse um flop. Ou que fosse tão mal. Não sei se foi um flop, mas foi muito mal recebido. Achas? Epá, não sei. Os gajos sabiam que estavam a lançar, meu. Epá, não sei, porque tu fazes uma beta daquelas, pá, não sei, é tudo muito estranho. Será que não foi demasiada confiança no produto? Ou dizendo, ah, isso vai correr bem. Eles vão se aguentar durante 6 meses e nós depois apresentamos NPCs. Pá, sim, é isso, eles até brincaram com isso na apresentação. O Todd Howard começou com isso. Mas não, olha, o Triad diz só Star Wars sucks, assim do nada. Mas porquê? E depois diz, ou cegos. Mas quem é que são os cegos? Acho que são os jogadores. Ah, ok. Mas pronto. O trailer não está a ter outra conversa e escreveu na janela. Não, não, não. Isto foi o seguimento ao Fighters. Ah, ok. Portanto. Epá, não sei. Eu acho que vai chegar a free to play. Achas? Epá. Eu acho que sim. Ou então vão começar a conseguirem manter isto vivo. Sim. Ou então vão começar a oferecer DLCs e afins. Porque eu acredito que o plano deles seja, de certezinha absoluta, abrir outro vault e nós temos NPCs no jogo. Então, e vai ser esse o ponto. Outros jogos da Bethesda. E aqui está o Andrew, o André, a ir buscar tudo. A ir buscar tudo. E ainda vai ali com o catálogo para ir buscar mais. Exatamente. Está para fazer o X. Bom, esta então será a última notícia. Malta, assim é. A vida é assim. Entretanto, também depois temos que fazer um update, não é? No final. Estás preparado para anunciar às pessoas? Ah, sim. Mas só depois o Channel Spot. Sim. Estás bem? Estou ótimo. Ah, e depois também tenho que falar do cano a jogar, não é? Uma coisinha simpática. Vai falando que eu já lá ponho. É mais pouco. Então, ok, já mais para chamar o só para preparar. Ok, então, o que é que saiu? Saiu que as receitas da indústria de videojogos nos Estados Unidos atingiram os 43,4 mil milhões de dólares em 2018. Gostei bastante que tu dissesses mil milhões e não bilhões. Então, mas eu já aprendi isso na Big Gamer. Sim, senhor. Escrevi bilhões e pus o meu chefe, não vou identificar. Disse, pá, isto não é assim. Em português é mil milhões. E eu aprendi ali. Exatamente. Sim, agora já sei. Mas é. E por não me ensinam mais nada. E sabes uma coisa engraçada? Durante muito, muito tempo, ou, de outra forma, até sim, relativamente recentemente, no Reino Unido também se dizia 1,000 millions. Ah, sério? Era uma cena, era mesmo uma cena americana. Que é... Isso o meu patrão já não me ensinou. O nosso que patrão, neste caso. Fui ver. Foste ver. Pois, ele... Lá está, ele dá-te... A vontade de ir ver. Dá uma cana de pesca. Exato. Exatamente. Em vez de me dar o peixe, mas sem anzol. Dá uma cana de pesca. E sem cana de pesca. É só um pau. Sim. E tanto que eu andava a pescar assim. A chapinhar. Mas pronto. As receitas aumentaram. Os dados foram avançados pela ESA e pelo grupo NPD. O grupo NPD. Também é muito conhecido por avançar este tipo de dados. Mas o aumento foi de 18% em relação a 2017. Para vocês terem uma ideia, 7,5 mil milhões de dólares foram através de vendas de hardware e periféricos, com um aumento de 15%. A malta andou a partir comandos, por causa do Fortnite.
merda de jogo, aí eu preciso. Não, os VR. Ah, também. Sim, claro, obviamente. Hardware inclui-se também consolas, presumo eu. Imagino que também possa ter havido um aumento na venda das consolas, mas não faço ideia, não explorei. Nas consolas não sei, mas eu penso que a PlayStation 4 e Switch tiveram um bom ano. Eu acho que também a Xbox One também teve. Ah, fora brincadeiras, dizem, acho que são. Eles aqui fazem a distinção hardware, consolas, portanto, e periféricos. Portanto, há de haver aqui esta distinção. Sim, hardware e periféricos, sim, eles fazem. Periféricos? Periféricos. Ok. Periféricos. Fronorner. O que é que o Trey disse? Uma giga. Isto é um. Ah, ok. Sim. Também é outra. Isto é um throwback ao My Games. Havia uma pessoa que dizia que tratava as medidas. Uma. Por uma megabyte, uma giga. Mas às vezes em conversa calha muito ouvir malta a dizer uma giga. Só ouvi aquela pessoa. Ah, é? Naquela. Ok, pronto. Isto só diz muito dos meus. E quando não bebo água o suficiente, sonho com ela. Ah, é? Não, estou a usar. Bolas. Portanto, era um carinho. Não, ele hoje em dia está para aí para as curvas, mas. Não, até tem o próprio site dele, não sei o quê. Ah, ok, pronto, não digas mais nada. Bom, já estou a ver quem. Só, já não pentei, é de um lado para o outro, porque já pôde decidir. Quer dizer, queres o nome? O quê? Daniel Silvestre. Ai meu Deus! Que assim que a Vanessa não está cá. Tá. Isto é tudo, tá! Glitch and Chain. Ah, dizia, olha aqui os podres, hein? Uma giga. Uma giga. E é de certeza que ainda diz hoje em dia, não é? É capaz de. Assim, vamos ver ao site. Por acaso eu sou capaz de ir ver ao site, porque eu sou um sacano. Bom, entretanto, software, subscrições e compras in-game foram 35,8 mil milhões de dólares em receitas, 18% de aumento. Eu tentei um ponto de exclamação, bolas. 18% de aumento. Portanto, eles dizem que o crescimento e as receitas foram paralelas à indústria mainstream americana. O que quer dizer, o que só demonstra o poderio da indústria dos videojogos, que em Portugal continua a ser visto como os jogos dos putos. Apesar de termos finalmente eventos como os PlayStation Talent. Sim, tipo. Mas mesmo assim, eu acho que. Não sei como é que se chama. Tipo, o grupo demográfico continua a ser muito. Pelo menos o que se demonstra ativamente presente neste tipo de eventos. Continua a ser, sei lá. Universitários, até aos 30 talvez, mas eu vou ao Iberanime, que também tem uma parte muito forte de jogos. Tem sim. Aí digital. Tem, sim, e, sei lá, é a malta que tem coragem de vestir de Naruto e ir para a rua. É que é preciso muita coragem, não digo que não. E como tu vês, por exemplo, é como andar de skate. Tu, se fores andar de skate ou começares a andar de skate aos 25. Sim. Tu olhas para aquele lance de escadas e pensas, eu não vou saltar esta porcaria. Pois é, isso, portanto está muito limitado à tua. E os putos atiram-se, portanto é a mesma coisa. Claro, os putos pensam onde é. É o equivalente a um gajo de 25 anos olhar e pensar assim, eu não vou vestir de Naruto e vou-me partir todo também. E os putos atiram-se. Portanto, tu com 25 anos aprendes o quê? A andar em pé no skate? E a fazer um ollie? Não, sacava ollies. Pronto, ok. E Chavitz? Eu adoro que já tens de admitir que eras tu o tipo de 25 anos que aprendeu a andar de skate. Sim. Ok, pronto. Nunca aprendi a andar de skate. É muito fixe. Eu lá está, eu olhar para o skate e dizia, não, eu não vou cair. Exatamente. Mas lá está, tens de perder o medo de cair, porque tu vais cair, é uma certeza. Sim. E tenho ainda cicatrizes. É sério? Sim. Quanto tempo é que andaste de skate para teres cicatrizes? Uns anitos. Ah, ok, menos mal. Depois roubaram o skate do carro. É sério? Yeah. Mas só o skate? Só o skate, partiram-me o carro e encontraram o skate e pensaram, porquê não? Olha, sempre quis andar. Exatamente. Tenho 22 anos ainda. Estás a ver aquele o prémio do runner-up? Ah, pronto, é de género, olha, já que abri vou levar qualquer coisa, né? Porque não parece mal. Exatamente. Então a pessoa também dizia, porra, não vou levar um triângulo. Sim, ah pá, não é de género, já que lhe partiu o carro, né? Agora vou levar qualquer coisa. Mas pronto, entretanto, o grupo NPD revelou que Red Dead Redemption 2 foi o jogo mais vendido do ano, quem diria? Surpresa das surpresas. E a consola que dominou foi a Nintendo Switch. Ah, nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos. Atenção, estamos a falar de um ano em que já temos a consola, a Xbox e a PlayStation. A PlayStation atingiu os 90 milhões de unidades. Mas não vendeu bolas. 90 milhões. É isso que eu estou a dizer, bolas já, o que é que há mais para vender, não é? Exatamente. E portanto, mas eu fico muito contente, já dissemos aqui que quanto mais a Nintendo vender, melhor. Tínhamos saudades da Nintendo com sucesso. Já, com sucesso, exatamente. Exatamente. Muitas saudades. Mas pronto, vamos para o Samus Plug, mas só para dizer que realmente as receitas continuam a crescer e que o cinema não está a fazer face a isto. Olha, pois aí está. Os testes que eu escrevi sobre. Sobre a Switch, mas não foram essas as novidades. Já agora digo que estou e vou meter nojo a toda a gente, eu estou a jogar Resident Evil 2. Isto é a persona também. Isto é a persona do Leon. Ah? Isto é a tua persona. Porque tu na verdade é que és um furry.
O quê? Mas o furry de quê? Mas és o furry inverso. Ou seja, tu és um gajo com bué de pelo, que tipo animal, que tem uma persona e não uma fursona. Estás a perceber? Estou a perceber, mas como é que tu, chegaste a isso? É só aí que eu quero chegar. Como é que tu olhas e pensas assim? Tu tiveste o dia todo a pensar em furries? Não desmento, não confirmo. Exato. Mas bolos, mas como é que os furries funcionam? E se um gajo for peludo, é ao contrário. Tens de ter assim o gem canino. Não, precisamos da Sega Dreamcast 2, diz o Triad. Oh, eu acho que a Sega nunca vai. Acho que a Sega o nunca... Shenmue voltou, portanto, tudo é possível. Vai sair este ano. Já da Vanessa dizer que não. Está muito mas a Vanessa também dizia que o Red Dead já não vinha este ano. É, ia ser adiado, ela deve ter ficado lixada, coitado. Não, então fico mais do que contente, ainda continua a jogar. Ah, mas foi, já acabou, finalmente. Lixado, pois é. Já acabou. Já. Ah, não sabia. Não te disse. Não me disse. Ah, tu às vezes não podes ir à conversa. Ah, pois. Pois, lá está. Mas o que é que tu me impede? Sim, trabalho. Pois, exato. Bom. Mas sim, acabou finalmente. Parece mentira, mas a Vanessa acabou o Red Dead Redemption 2. Mas pronto, esta semana temos pouca coisa. Foi uma semana mais parada. Ah, este artigo é muito fixe, é da Vanessa. É a da Vanessa. É um artigo muito, muito fixe sobre o Battle Royale. Em que ela andou a falar com malta que faz stream, que fazia stream de diferentes jogos. Sim. Tem aqui os GIFs, senão não seria um artigo da Vanessa, não é? E é um artigo que tem muita pinta, está aqui com os problemas de... Mas não estava. De formatação. Não, é o WordPress que agora tem esta mania. Mas não, mas a sério, não estava bem espaço, estamos a ver. Estranho. Acontece às vezes. Por isso é que agora já faço tudo pelos blocos e pronto. Eu nem sequer luto contra o WordPress. E é isto, que é... Também não pode ser um artigo sem o Drake. Sem o Drake, sim. Obviamente. Existem marcas que nós todos temos. Exatamente. Marcas pessoais. Cunho pessoal. Mas pronto, o artigo está muito, muito, muito bom. Leiam, especialmente se têm curiosidade ou se gostam deste fenómeno do Battle Royale. E do tópico, exatamente. Catherine Classic, acho que ainda não havia. Foi o David que analisou. Exatamente, foi o David que analisou. Foi no PC. Para, no PC, no PC, exatamente. O David também está a jogar o Walking Dead Episode 3. 3. Portanto, é 3 e 3. É o 3. Exato. Está a jogar, acho que ele gostou, portanto vamos ter a análise em breve. E também do Resident Evil 2, porque é o que eu estou a jogar e estou a adorar. E vamos lá ver se não é o terceiro 10 do Glitch, fica desde já a informação. Pois, sim, exatamente, que está a imagem do episódio anterior, que podem ver, foi um episódio muito engraçado. Foi, eu gostei. Foi mais longo. Portanto, acho que está tudo. Entretanto, como sempre, ninguém atualiza os destaques. Não precisa, está ali o Son Goku do Fighters, está ótimo. Não, esta está muito fixe, esta imagem. E relembramos Glitch Talks, é uma rubrica que nós temos, vão ver ao YouTube. Ah, ok. Ou então vejam aqui no nosso site. Vejam aqui no nosso site, procurem. Sim, venham dar cliques. Já temos 6 episódios. Vamos ter mais, tentamos ter sempre pelo menos um por mês. Eu penso que este mês vai ser complicado. Ah não, este mês tivemos o Open World, está certo. E complicado vai ser para o próximo. Complicado vai ser para o próximo. E não gravamos nada. Pois, mas isso também faz. Isso faz. Não, faz bem e depois atira-se para o David. Exato, o David dizer merda-se. Bom. Bom, Duarte, tu tens umas grandes notícias. Mete lá esse grande, pá. Tu tens grandes notícias aqui para o nosso público. Não sei quantas pessoas é que estão a ver, se calhar, o David. Para 6 espectadores. Uau. 6 espectadores. Tu temos grandes notícias. Vou-te primeiro deixar dar as notícias e depois falamos, se calhar, sobre o que vai acontecer ao Glitch TV. Não, eu acho que começamos com isso. Ok. Então pronto, malta. Até porque estamos em minha casa e eu é que mando. Ok, mas também está certo. Eu não posso fazer nada. Sou lá fora Glitch que eu estou a machinada. Glitch TV não vai acabar. Vai fazer uma pausa. Vamos dar isto como o fim desta temporada. Como fizemos esta possivelmente para a próxima semana. Fica aqui a ressalva de que para a próxima semana talvez nós estejamos aqui. Porquê? Porque eu vou ser pai. E a Regi vai ser mãe. Palmas para a Regi. Regi, diz olá. A Teresa não está a ouvir. Não está. Não, está com os fones e está a ignorar. Mas muitos parabéns para a Regi. Exatamente. Se chama Teresa, coitada. Até porque é ela que tem estado a carregar... A criança. Mas não te preocupes, agora vai ser a tua parte. Sim, agora vem a minha parte, sim. E, portanto, na próxima semana, se começar a haver cenas para sair, nomeadamente a criança... Sim. Não vamos, como é que ela? Pode acontecer não estarmos aqui e, portanto, ficam já com o sobreaviso. Não será... Com o aviso e sim. Sobreaviso. Não será propriamente um episódio de despedida, mas é o final da temporada. Nós depois não sabemos quando é que vamos voltar, também vamos ser sinceros, com o Glitch TV. Nós vamos tentar ter uma rubrica que possa
substituir o Glitch TV enquanto não vier a terceira temporada. Será mesmo uma terceira temporada. Obviamente que é uma nova etapa para o Eduardo. Nós estamos todos muito contentes por ele. Um abraço desconfortável. Ok. Já chega. Para de tocar. Estamos muito contentes por ele. Vai ser, obviamente, fantástico. E, a ver se sai um gamer. É, provavelmente. Só vai jogar é porcaria, porque é teu filho. Mas, mas não se vai vestir de Naruto. Ok, pronto. Já não é mau. É já estás a ir bem. Ah. Não. É mais emo. Você é emo? É mais emo. Queres fazer que, assim. Queres que o teu filho seja emo? Mas pronto. Para a semana será então um episódio especial, como eu estava a dizer. Em princípio, eu acho que era giro termos um Q&A. Não sei quem é que, vai enviar, quem é que vai enviar perguntas, mas se tiverem perguntas, nós vamos meter mesmo, se calhar fazer um postzinho, a pedir perguntas através de mensagem privada, que é para não parecer mal que só temos tipo duas participações. Então, mas inventamos as outras e vocês vão lá ao... Mas só estou aqui duas, onde é que eles inventaram? O Carlos Alberto pergunta qual é que são os nossos jogos favoritos. Quem é que é o Carlos Alberto? Não sei, é um grande gamer. Mas pronto. É o teu pai? É Carlos Alberto. A sério? Na mux. A sério? Exatamente. Pá, é um nome que eu uso bué para personagens. A sério? Não, mas é um nome que eu uso mesmo. O meu pai, bom, como qualquer pessoa da minha família, também é realmente uma boa personagem. Ok, boa. Portanto. Muito bem. Funciona então. Funciona. Mas então será um episódio especial, já cá estará a Vanessa, então vamos estar cá os três. Infelizmente o David continua a insistir em pataias. Sim. Está a viver. Coitado. Vocês viram o Into the Wild, é mais ou menos a mesma coisa, só que com um de consolas. Sim. E uma vivenda ocasional. Exato. E muitos insetos, diz ele. Não sei porquê, mas o que é que se passa lá. Mas é uma pena porque ele teve cá há pouco tempo, num episódio que exatamente, não saiu. Que tentámos fazer, só que depois... agora ficámos a perceber porque é que o meu computador não conseguiu gravar, não é? Exato. Estava a precisar de levar um tiro na tromba. Exato. Mas, malta, foi o episódio 2. Foi. Para a semana, então, estaremos cá ou não estaremos, nós avisamos no Facebook. Mas entretanto, a criança é que manda agora. Só até nascer, porque depois de nascer não há cá essa porcaria. Aliás, ela se nascer antes do tempo, dá logo um tal que é. Olha, mas quem é que mandou? Temos o Glitch TV para fazer. Exatamente. Entretanto, se tiverem perguntas, ou se vocês que tiverem a ver já tiverem perguntas para o nosso Q&A, perguntas e Facebook, mensagem privada, se forem nossos amigos, sim, enviem mensagem privada, whatever. Perguntem só. Não. Eu espero ter não um grande fluxo de perguntas, mas espero que o canal é tão estúpido. Como é que o Kendall consegue jogar aquilo? Ou como é que o Kendall consegue jogar mas aquilo? Mas ainda existem JRPGs. Isso também é boa. Mas pronto, mas foi hoje. Esta Sausage Fest está terminada. A Vanessa está no evento do PlayStation Talents. Penso que já está a acabar o evento também. E vamos ter artigos, provavelmente, e uma entrevista de certeza absoluta com os vencedores. Portanto, muito obrigado à Vanessa. Muito obrigado à Vanessa, a nossa enviada especial. O nosso, como é que ele se chama, aquele jornalista de RTP? E esta? Ai, o Peça. Fernando Peça. O nosso Fernando Peça. E esta, hein? E agora acabamos assim. Tchau, malta. Até para a semana. Exatamente. Deixa-me só mudar. Faz posse. Mas o sonho não está cortado. Portanto, o jogo está calado.